acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai ser um espetáculo fenomenal. Quem quiser ver Deus agindo, fique pro final, porque vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai ser um espetáculo fenomenal. Quem quiser ver Deus agindo, fique pro final, porque vai acontecer algo sobrenatural. Decretado por um rei que não conhecia Deus, morte na fornalha ardente para três jovens hebreus. Aumentar as sete vezes o nível da temperatura, e o rei quis dar para eles morte com grande tortura. Foram lançados dentro da fornalha quente, enquanto aquele rei malvado observou. Horas depois aconteceu algo tão lindo dentro daquela fornalha que o reinado se abalou. Deus foi visto caminhando entre eles, fazendo a temperatura ficar dentro do normal. Então Sadraque, Mesaque e Abednego foram salvos porque Deus fez algo sobrenatural. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai ser um espetáculo fenomenal. Quem quiser ver Deus agindo, fique pro final, porque vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai ser um espetáculo fenomenal. Quem quiser ver Deus agindo, fique pro final, porque vai acontecer algo sobrenatural. Paulo e Silas na prisão cantavam hinos ao Senhor. Quando o louvor chegou no céu, Jesus no trono levantou. Mais ou menos meia-noite, algo lindo aconteceu. A prisão não resistiu, a glória e o poder de Deus. De repente veio um grande terremoto, abriu aquela visão de sua morte. O carcereiro ficou tão desesperado que puxou a sua espada pra causar a sua morte. Foi aí que Paulo disse para ele: todos nós aqui estamos, não te faças nenhum mal. Aquele carcereiro só foi salvo porque Deus fez na cadeia algo sobrenatural. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai ser um espetáculo fenomenal. Quem quiser ver Deus agindo, fique pro final, porque vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai acontecer algo sobrenatural aqui. Vai ser um espetáculo fenomenal. Quem quiser ver Deus agindo, fique pro final, porque vai acontecer algo sobrenatural. Será algo sobrenatural aqui.
acontecer algo sobrenatural. Aqui vai ser um espetáculo fenomenal. Quem quiser ver Deus agindo, fique pro final.